Olá Brasil, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. Para você que é mãe e está planejando vir morar aqui na Espanha e quer saber como funciona o colégio aqui para as crianças, fica comigo nesse vídeo que eu vou contar tudo sobre o colégio aqui na Espanha. Vambora! Então, para começar, você não precisa preocupar um colégio aqui na Espanha. O colégio aqui é super acessível, super fácil para todo mundo, tanto para as pessoas estrangeiras, né, como as pessoas que vivem aqui, claro. Tem colégio para todos. Engraçado aqui na Espanha é que o colégio público é melhor do que o privado. Privado, pelo menos aqui onde eu moro, aqui no meu público, no meu pueblo, onde eu moro, não tem nenhum. Tem o público e tem os colégios consertados. Mas sim que existe colégio privado. Aí, em cidades mais grandes, sim que existe colégio privado. Mas o público é muito bom mesmo. E outra coisa que eu queria falar, que não preocupa em questão de ah, eu moro longe do colégio, eu não vou ter carro para levar a criança até no colégio. Não preocupa, pelo menos aqui em Galícia. Eu não sei se em todas as comunidades são iguais, porque eles têm, cada comunidade tem sua forma de arrumar as coisas, vamos dizer assim. Mas eu acho que é muito parecido, praticamente não vou dizer que é igual, mas deve ser muito parecido, tá? Se algum brasileiro me vê em outra comunidade, pode comentar aqui se é parecido ou se não é. Tá, aqui em Galícia, se você não mora perto do colégio, tem ônibus. Tem um ônibus que vai passar por toda a cidade, né, por toda a cidade, por vários pontos na cidade, tá? Pegar as crianças e levar no colégio. São vários ônibus de várias classes, sabe? Eu vou contar, por exemplo, aqui no, onde eu moro, aqui no Carvadinho, no pueblo, como funciona, tá? Você tá no colégio público, você solicita uma praça do ônibus e você não mora perto do colégio para levar, então você vai, tem vários pontos aqui no pueblo, não é na porta da sua casa, tá? Mas tem vários pontos perto onde muitas mães vão deixar os filhos ali, vão deixar não, vão levar os filhos ali, espera que venha o ônibus e o ônibus pega eles e leva para o colégio e assim na hora de voltar. Então não fique preocupado em questão que eu tenho que morar no lugar perto do colégio, pertinho para me levar a criança andando. Se você morar perto do colégio, melhor, né? Mas se você não mora tão perto e necessita de um carro, você pode ficar tranquilo que perto da sua casa vai ter um ponto de ônibus para você deixar a criatura ali para eles levar para o colégio, tá? Então vamos começar do começo. Quando começa e o colégio aqui? Quando começa uma criança estudar? Aqui é a partir dos 3 anos, mas não é obrigatório até os 6 anos. Mas o 98% da Espanha leva as crianças a partir dos 3 anos. E antes dos 3 anos tem as creches, que fala escola infantil ou guarderia. Então, mas eu vou falar dos 3 anos para frente, tá? Se você quer saber de creches e como funciona aqui, pode deixar aqui no comentário e qualquer dia desses eu faço um vídeo só falando das creches. Eu tenho uma filha de 4 anos, então ela foi na creche sempre e eu tenho uma experiência para explicar como funciona as creches aqui, tá? Então vamos lá, começa com 3 anos, muito pequenininhos, né? Ainda são bebês ainda e já vão para o colégio, mas as crianças são muito... aprendem as coisas muito rápido, ela aqui... Nossa, é incrível, é incrível. Eu tinha no primeiro dia que eu deixei a Júlia, mas como ela já ia na creche, ela já estava acostumada aí todos os dias. Mas ela aí com a sua mochilinha, parecendo uma mocinha e só tinha 3 anos, mas tudo bem. Então, começa com 3 anos. E o ano letivo começa em setembro. Isso, gente. Aqui começa em setembro e vai até finais de junho. Tem comunidades autônomas que começa o dia 1 de setembro, dia 2, dia 3, dia 4. Aqui onde eu tô, em Galícia e aqui no meu pueblo, então, começa o dia 11 de setembro e termina o dia 21 de junho. Esse é o ano letivo. E por que é assim? Porque aqui o verão é diferente aí do Brasil, né? Quando aqui é verão, aí no Brasil é inverno e assim vice-versa. Quando aqui é outono, no Brasil é primavera e assim funciona. Então, o verão começa no final de junho, lá pro dia 20, 21. E aí termina o colégio.
e começa as férias de verão, que vai do dia 20 de junho até o começo de setembro, quase 3 meses de férias. É assim. E depois tem as férias de Natal, né, da Navidade, que são desde o dia 20 de dezembro até passar os Reis Magos, que é lá para o dia 6, 7 de janeiro. Então, essas são as férias aqui do colégio. É muitos meses de férias, mas para as crianças aproveitar o verão, porque depois vem a jornada de frio, colégio e tal. Então, eles se divertem mesmo, é no verão, estão de férias, estão se divertindo. Algum inconveniente que tem, que tantos meses de férias, tem pais que não conseguem, né? Se não tem os voos para ajudar, ou sei lá, tem acampamento também, tem acampamento de verão para colocar as crianças, para ajudar, para conciliar trabalho e cuidar de criança, porque são 3 meses sem colégio. Você imagina, o seu trabalho, se você consegue um mês de férias, né? Para junho, para agosto, mas não sempre é no mesmo mês. Então, tem gente que consegue sempre no mesmo mês, mas não é tão fácil assim. Então, é assim: o colégio começa em setembro e vai até junho. Aí vem o próximo ano letivo. Então, no colégio, como funciona? Aqui na Espanha, antes era dupla jornada, que eles falavam. Dupla jornada, eu não sei se é assim que fala. É, começava um horário, por exemplo, às 9h30 da manhã ou às 10h da manhã, tarde, e ficava até às 5h30 da tarde, aí todo o dia inteiro. Aí tem a questão do comedor. O comedor é onde come as crianças no colégio. Se é um colégio público, você tem que solicitar esse posto, porque não são todos que têm. Que vai conseguir comer no colégio público. Não vai ter essa vaga, melhor falando. Você tem que solicitar essa vaga. E para quem dá preferência para essa vaga? Dá preferência a pais que não pode às duas e pegar a criança para comer, ou a uma, não sei que hora é mais ou menos, que eles comem no colégio, é a uma, ou 12h30, mais ou menos, é o horário que eles comem. Então, tem pais que não pode porque tá trabalhando, ou. Dá preferência para esse tipo de pessoa, sabe? Que não tem essa facilidade de pegar criança, dar comida, voltar e tudo isso. Então, você tem que solicitar essa vaga. E essa vaga você vai pagar dependendo da sua renda familiar. Tem pais que trabalham os dois, né? E tem uma renda boa e vai ter que pagar uma porcentagem. Não é muito alto. Eu tô falando aqui do colégio público. Você vai solicitar essa vaga e pode que te conceda. Praticamente vai te conceder. E tem pais que preferem que os filhos comam na casa, porque quer saber o que come, quer saber se come, né? Tem pais mais assim. Então, sempre tem aí, eu acho que sempre consegue uma vaga. E, por exemplo, se você não trabalha e consegue essa vaga igual, pode ser que vai ficar grátis. Vai ser grátis o comedor, sabe? Às vezes trabalha só o pai, ou a mãe só faz umas horinhas, ou a mãe tá fazendo algum curso, ou fazendo alguma coisa. E às vezes pode que o comedor seja grátis para essas pessoas. Ou senão vai ser o porcentagem. Famílias que recebem mais, vai ter um porcentagem aí que vai ser um pouco mais. Famílias que recebem menos, vai ser um pouco menos. E assim funciona o comedor. E como funciona o comedor no colégio da Júlia? A Júlia não vai no colégio privado, gente. Ela vai no colégio concertado, que não é nem público nem privado. Eu não sei se eu posso explicar, eu não sei se aí no Brasil tem colégios assim concertados. São colégios que não é público, mas tem ajuda do governo, sabe? Mas não é privado porque você não paga uma mensalidade, entende? Então, como é o comedor no colégio da Júlia? É, a Júlia vai de segunda a sexta, come todos os dias no comedor. Aí toda criança tem vaga, tá? No colégio concertado, porque você tá pagando. Pagando o valor real, né? No público você paga um valor bem mais baixo, ou às vezes nem paga. E ali no colégio concertado vai pagar sim ou sim. Então vamos lá. Ela come no colégio todos os dias. A comida é 4,50 por dia. Ao final, em total, eu pago por mês pelo comedor da Júlia são 72 euros, se eu não me engano. Depois eu vou olhar aqui e vou colocar aqui na tela se são 72 euros mesmo. Então a gente paga 72 euros por mês para a Júlia para comer no colégio.
E a parte por ser um colégio consertado, também a gente vai pagar uma inscrição, que são 20 euros, xerox, que são 30 euros, uma vez por ano. Então eu acho super econômico, não acho tão caro, sabe? E por que a Júlia não está no colégio público? A Júlia, quando foi para a creche, eu solicitei a vaga na creche pública. E não deram também porque vai por pontuação aí. E eu pedia muito tarde, ou tinha gente que tinha mais preferência do que eu. Então não consegui a praça. Então eu tive que colocar ela no colégio, no, numa creche privada, que é onde está esse colégio. A creche é privada, mas o colégio é consertado. Então eu coloquei aí e pagava tudo aí direitinho. E como ela já ficou aí com os amiguinhos e tudo, eu falei assim: ah, então ela vai ficar aí no colégio, porque vai todos os amiguinhos da creche vai ficar. Então, assim, ela já estava mais cômoda, né, do que mudar de ambiente, porque a creche é ali do lado do colégio, é o mesmo colégio, está separado uma zona para creche. Então, já conhecia os professores, já conhecia o comedor, sabe, já conhecia tudo. Então, optei por ficar nesse colégio aí. Senão ela ia para o público. E o público tinha um horário muito ruim. Ai, gente, do horário que eu estava falando, olha, eu esqueci. Do horário, antes era, por exemplo, de 10 da manhã até as 5h30 da tarde. Então era tudo isso. Mas muitos pais estavam reclamando. Muitos pais reclamavam que não tinha tempo de fazer outras atividades à parte do colégio, bum e bah e tal. Então, muitos colégios mudaram o horário. Então, por exemplo, o colégio público que tem aqui, que são dois, são três, começa agora de 8 da manhã até as 2 das pessoas que não comem no colégio. E para quem come é de 8 até as 3. Então esse horário para mim não me funcionava bem, porque eu trabalho de tarde e o Rocinho não conseguia chegar a tempo para pegar a criança. Então a gente optou por esse colégio onde ela tá agora, que também tem um horário mais flexível. E antes da pandemia tinha uma aula de espera, que por exemplo, se eu não podia pegar às 5, então eu podia pegar às 5h30, 6, 7, até às 8, dependendo do horário que eu ia necessitar. Mas veio a pandemia e esse horário, essa aula de espera já não existe. Existe de manhã, que também ajuda muitos pais que vão trabalhar cedo. Porque, por exemplo, eu vou falar o horário do colégio da Júlia. A Júlia vai em infantil. A Júlia começa às 9h30. Tem pais que começam a trabalhar às 9h. Como que vai deixar o filho aí? Tem pai que vai trabalhar, ou tem pais que entra às 10 da manhã, né? Mas normalmente começa aqui às 8. Então, tem uma aula de espera antes da aula, que você pode deixar ali o seu filho 1 hora antes, 2 horas antes. Eu acho que começa às 8 ou às 7h30. Não tenho certeza, mas mais ou menos assim. Então vamos lá. Então a Julinha começa às 9h30 da manhã. Eu levo ela, né? Que eu trabalho de tarde. Começa às 9h30 da manhã, vai para o colégio, come lá, o comedor, tem comedor, come, o comedor é de 12h30 até às 2h. Aí ela volta para aula outra vez e depois vai buscar o meu marido às 5 da tarde, é o horário que ela sai. Isso de segunda a quarta. E depois, quinta-feira, ela sai às 3h. Vai para o comedor igual, depois às 3h vai buscar o Rossi. E sexta-feira também, é até às 3h. Isso na classe da Júlia, tá? Porque depois tem a classe de 6 anos, que ele já entra um pouquinho antes, não sei se são às 9h, e sai às 5h também, mais ou menos, ou às 4h30. Então o horário não é igual para todas as classes. E com isso da pandemia também, para não juntar todo mundo. Para não ter todo mundo junto, mudou bastante. Então, funciona assim o horário. E se é um horário contínuo, né, sem voltar à tarde, como no colégio público aqui, é de 8 às 2, e depois quem come, quem não vai para o comedor, vai para casa e não volta mais. E quem come no comedor, quem tem comedor, come e às 3 vai embora. Então, foi mais ou menos por isso que a Júlia não foi para o público. Então, é assim que funciona o horário, tá? Então, vamos falar do material escolar ou os livros.
Os livros, eles te dão a lista, você vai lá e compra. Tem alguma ajuda para as pessoas que têm a renda muito baixa, que dá tanto a prefeitura ou o estado, aí depende da renda que tem cada um. Mas normalmente, ou compra novo, ou algum amigo, alguma amiga que o filho foi no curso anterior e tal, você pode deixar ou vender mais barato, também tem isso, se é o mesmo livro. Então, os materiais é mais ou menos assim. E depois, a lista do material escolar, cada colégio passa sua lista, cada classe sua lista, você vai lá e compra, ou muitas vezes aqui já está na livraria, você chega lá e fala assim, ó, minha filha é do colégio tal, e vai em quarto. Já sabe tudo o que eles precisam e separa ali e já pega. Ou você pode mesmo pegar a lista e ir no Carrefour e comprar, você pode fazer do jeito que você quiser ou procurar materiais mais barato. E assim é super fácil. Agora, nos livros, sim, que são todos iguais para todos os colégios. Em a classe e na aula que vai cada criança. Não sei se eu expliquei bem. Então, é assim que funciona o colégio, mais ou menos aqui, que eu tentei explicar para vocês. Sobre o horário, né? Uma coisa, o ano passado no colégio da minha filha quiseram voltar porque tem pais que preferem horário contínuo, né? E tem outros pais que não. Então não ganhou. Não ganhou horário contínuo, que seria de 8 às 3, mais ou menos igual que no colégio público. E não ganhou, menos mal, né? Porque tem muita gente, não é todo mundo que tem que Não é todo mundo que tem um trabalho de oficina, que você sai às 2 da tarde do trabalho e não volta mais. É muito complicado. E é difícil, principalmente para nós, estrangeiros, que muito difícil, principalmente também para os estrangeiros que não têm a família aqui, ou um vô para ajudar, ou sabe? Ou você está sozinho com seus filhos, ou você está só com seus filhos aqui. É muito complicado, porque sempre vai precisar. Porque sempre vai precisar da ajuda de alguém, né, para te ajudar se você está trabalhando, conciliar vida laboral com vida familiar, né? É um pouco complicado, apesar que aqui tem muitas facilidades para te ajudar. Por exemplo, no verão que vem as férias, né? A Julinha, eu estou trabalhando, o Rocinho está trabalhando, então a gente leva no acampamento que tem aí privado, também tem da prefeitura, e a gente vai coincidindo assim. Minha sogra também, graças a Deus, ajuda no que ela pode, porque ela também trabalha muito, sabe? Então, quando a gente precisa, ou peço alguma amiga, e assim vai as coisas. A gente vai fazendo assim, porque tem que trabalhar, tem que ter família, tem que trabalhar, tem que atender a família, então é muito difícil, né? Mas a gente vai conseguindo, graças a Deus. Então é isso, gente. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, subscreve no canal, ativa o sininho para quando chegar um vídeo novo meu, você já ficar por dentro, tá? Pode deixar comentários aqui, pode me fazer pergunta no Instagram, no Face. Eu também tenho TikTok, mas lá é mais para divertir um pouco. Eu vou deixar também aqui o TikTok meu, para quem quiser me seguir por lá. E é isso aí. Eu vou deixar aqui, ó, aqui vídeos relacionados com isso do colégio, porque eu já fiz um primeiro dia de aula da Júlia e fiz outro acho falando sobre colégio também. Eu vou deixar aqui para você ver, assim você junta todas as informações, tá bom? E é isso aí, muito obrigado. Fica com Deus. Tchau.